se n'è una che prende la luna. Tintarella, din din, ragazzi di luna. Fala galera da Edmobile, suave na nave? Tudo certo no deserto? Seguinte, videozinho de hoje é L-Speed. A galera tava falando, ah, o L-Speed mudou, não sei o que, teve umas atualizações e a gente não tá achando igual o outro vídeo que tem no canal. Aquele vídeo é a base das configurações. Então se você usar aquele vídeo, você vai conseguir deixar ele na base, entendeu? Configurações básicas. Agora esse vídeo de hoje já é o esquema do beta tester. Então você já vai, você tem um L-Speed aí, não é tester, já desinstala ele e seja um beta tester, que agora você vai fazer o seu aparelho voar, certo? Então é o seguinte, esse vídeo vai ser meio que turbinar seu celular. Então você vai fazer o beta test, o esquema. Essa configuração é feita pelo próprio desenvolvedor, certo? Então o Dani Gel e o Rafa Marquito, nosso irmão camarada que sempre está aí ajudando o canal. Ele é, além de ser meu parceiro, é que nem um irmão mesmo, sempre está me ajudando, dando dicas e sempre a gente está evoluindo nos vídeos. Então vamos que vamos. Então o brother lá, o Dani Gel, o desenvolvedor, passou a configuração no esquema dele mesmo. Então ele, o Rafa testou uns dias, então tá voando baixo, é tipo configuração turbinada. Então segue o vídeo, tem um link na descrição, se você for passar pra frente alguma coisa, dê os créditos ao desenvolvedor e ao Rafa Marquito pelo excelente trabalho. Rafa, você é ninja, né? Sabe que eu admiro seu trabalho pra caramba. E ao desenvolvedor, parabéns, porque tu é o cara, hein, mano? Então é o seguinte, sem muito blá blá blá, hã? L-Speed, turbinar? Mas que voa! Play. Fala galera, bora pro videozinho? Aperta o play. Então é o seguinte, na descrição do vídeo vai estar esse esquema, que o link que o Rafa sempre deixa super top pra galera. Então é o seguinte, o que é o L-Speed, tem aqui os esqueminhas dele, tem o que ele faz, que é melhorar a performance, bateria, calibrador de bateria, redução de lags, entre outras coisas. Como virar um beta tester, que eu já vou mostrar aqui. As informações sobre a comunidade, o Facebook, então bora fazer parte da comunidade, sabe, sempre está em primeira mão o que vai acontecer com o L-Speed. Aqui os grupos de ajuda no Face, o Android Mobile, o Android Custom Homes, que é do Rafa, Android Home Screen, Zoper, KLWP, CM13 Temes, e aqui o criador do L-Speed, que é o Dani Gel e o Rafa Marquito, certo? O Rafa Marquito fez a tradução e sempre está ali ativo, ajudando o criador, o desenvolvedor e tal, certo? Então, se você for usar esse documento, por favor, dê os créditos ao desenvolvedor e ao Marquito, porque os caras dão um trampo mais ou menos para deixar o negócio filezinho e, né? Então vamos só pelo menos dar os créditos aos caras. Então é o seguinte, como virar um beta tester? Você clica nesse link, lembrando, se você já tem um L-Speed, desinstala ele e faz esse esquema, certo? Clica aqui nesse esquema, vai vir para essa página. Se você não tiver logado na sua conta, o que vai acontecer? Você tem que logar e aí vai clicar em virar um testador. Clicou, aí demora um pouquinho, pá, aí vai vir assim, você é um testador. Ok, beleza, maravilha. Faça o download na Play Store. Eba, vamos que vamos. Chegou aqui, ó, instalar, ó, você é um testador. Fazendo download, pronto, está instalando, já era, só abrir. Agora é o seguinte, caso você perdeu alguma coisa na configuração, ou o seu tem um detalhezinho, ah, o meu não tem isso que tem, mostrou no seu vídeo, pá, você vem aqui, nesse link de baixo, que é os prints. Caso o seu não tenha ainda alguma configuração, é só você não marcar, certo? Porque o principal, a atualização nova que tá, é essa daqui do print, que vai mostrar no vídeo, certo? Então, vamos que vamos, eu vou mostrar aqui. Deixa eu já fazer o seguinte. Deixa eu mostrar como que vai começar aqui. Ele vai vir assim. Vai pedir acesso root. Lembrando que tem interroot, né? Ó, permitir. Pronto. É o COM, bem-vindo, bora lá, start. Não mexe. Start. Use Advanced UI. Clicou. Quiser mudar a cor já, o tema que eu fiz aqui vai estar escuro, porque eu já mudei aqui, certo? Por causa do vídeo não ficar clarinho. Finitinho. E aí, começa a brincadeira. Eu vou pra essa tela, porque tá mais escuro e não... Tipo, a câmera fixa sai melhor com essa cor de tela. Cada transição que eu fizer aqui, eu vou fazer uma transição de tela pra não confundir, certo? Pra vocês não ficar preso numa coisa. Que depois você vai ver uma por uma. Principais tweaks.
Vai vir assim. Olha lá. On killer. Padrão, você coloca habilitado. Recuperar cachê, mínimo. Locação, padrão. Kernel Twix, leve. Kernel Merging, Bingham, ligado, desligado, opa, desculpa. E o otimização de kernel, ligado, certo? Então o kernel fácil desligado e o kernel, otimização de kernel ligado. Melhorias, tweaks do sistema, melhoria da bateria, ligado. Inicialização rápida, ligada. Wi-Fi Sleeper, desligado. Flag Tuner, desligado. Melhor qualidade de renderização gráfica, ligado. Pronto. Otimização do sistema. Melhoria de scroll, rolagem, ligado. Melhoria de resposta do sistema, ligado. Opção de depuração. Desabilitar depuração, ligado. Desabilitar kernel, desligado. Outros tweaks. Melhorar áudio nas ligações, ligado. Pediu aqui a permissão. Melhoria na qualidade de imagem, ligado. E o último, tweaks variados, desligado. Certo? Essa foi a primeira aba. Gerenciador de CPU. Então aqui você vem e liga os dois. Economia de energia de múltiplos núcleos e otimizar CPU. Certo? Deixou ligado. Próxima aba. Otimizador de LNET. Aqui você não mexe. Certo? Próxima aba, tweaks e o. Aqui, SD tweaks, moderado. E boost, ligado. E o extended, desligado. E aqui, remontar a partição, aí você liga, certo? Ele vai remontar tudo o esqueminha lá. Então, já era. Próxima aba, gerenciador de memória RAM. Gerenciador de RAM, multitarefa. ZRAM Optimizer, ligado. Pronto. Próxima aba, Sweeder. Sweeder, padrão, põe no leve. Pronto. Próxima aba, Tweaks de limpeza. Aqui, executar limpeza na inicialização, ligado. Próxima aba, F Stream. Aqui você não mexe. Próxima aba, backup. Aqui se você quiser fazer backup alguma coisa, aí você faz no esqueminha. A última aba, configurações. Advance Web ligado. Tema escuro ou claro vai da sua escolha. Cor da barra de navegação, se você quiser ligar ou não. Usar linguagem padrão inglês, aí vai do seu gosto. Mostrar notificação de mudança, desliga. Pronto, vai lá de novo. Configurações. Aqui, ó, tudo desligado. Mostrar notificação desligado. Show desligado. Aqui no On Boot Display, tá no 5, você põe no 0. E aqui embaixo, Show Boot Notificação, você também desliga. Pronto. Feito isso, já tá tudo no esquema. Aqui é, se quiser doar uma ajuda ao desenvolvedor pelo trabalho dele, né? Porque esse esquema desse aplicativo ajuda muito, deixa o aparelho bala, mas otimiza a bateria, ele deixa, sabe, ele dá uma redução de lags, transição de tela, é muito bacana. Então, você acha, oh, pô, eu tenho aí, sei lá, um 10 contos, 20 contos, aí vai do seu bolso. Aí, quer fazer uma doação, ajuda e muito. Aqui a notícia sobre a LSpeed, aí coisas que vão sair na página, que é melhor, eu recomendo já ir direto no Face, no G+, e participar da comunidade, que faz parte, é show de bola. E aqui é sobre o LSpeed, que é o desenvolvedor, a galerinha lá. Então, muito obrigado ao desenvolvedor, ao Rafa Marquito, nós que voa, show de bola. Hã? Até o próximo vídeo, tchau! E aí galera, curtiu o videozinho? Se curtiu, dê seu joinha, compartilhe com seus amiguinhos, porque é muito, muito importante pro canal, pra gente... Né? Vamos que você não pode parar. Rumo aos 20k, né? Ajuda a compartilhar, fala pro seu amigo, oh, se inscreva no canal do cara, ele é mó xarope, vamos que vamos. Se cuidem, muito obrigado pela companhia, até o próximo vídeo e...
Aperta o play, fui! Bora baixar o aplicativo Droid Mobile? Então é o seguinte, galera, vá na sua Play Store e digite Droid Mobile. Isso mesmo, o primeiro aplicativo que tiver lá, você baixe ele. Não tem erro. Nesse aplicativo você vai ver todos os vídeos do canal, não vai perder nenhum vídeo. Assim que sair um vídeo, ele já te avisa. Tem a fanpage, canais parceiros e muito mais. E também quero agradecer ao desenvolvedor Alexandre Oliveira pelo ótimo trabalho. Isso mesmo, galera. Não vamos perder nenhum vídeo do canal. Como que é? Partiu, play, fui!